Olá pessoal, estamos aqui com o nosso curso de matemática para o assunto método de resolução de equações lineares pelo escalonamento, né? Método do escalonamento. Esse método de escalonamento, ele é preferível ao método da regra de Cramer, porque é um método mais preciso, né? E por incrível que pareça, mais rápido. Se a gente colocar isso no sistema com computador, o computador fará muito mais rápido o método de escalonamento do que o próprio método de Cramer, certo? Vamos colocar aqui uma equação, um sistema de equações x mais y igual a 5. Né? E aqui 2x menos 3y, isso sendo igual a zero. Né? Então essa aqui seria nosso sistema de equações, que a gente vai, a partir dele, né, resolver e encontrar nossa resposta, certo? Vamos então, olha. O que é que a gente faz? A gente vê os coeficientes. Coeficiente de x não aparece nada, então é 1. Então a gente coloca aqui o 1. O coeficiente de y não aparece nada, então é 1. E o coeficiente aqui independente seria o 5, né, dessa mesma linha. A segunda linha, coeficiente de x, 2. Coeficiente de y, 3. E o coeficiente aqui independente é o zero. A jogada é a seguinte, pessoal. A boa técnica manda que se faça o seguinte, né? Observe que aqui é menos 3, certo? Menos 3. Você tem que encontrar, você dizer, por exemplo, que essa aqui é a equação 1, certo? E aqui seria a equação 2, perfeito? Você vai encontrar alguma correlação entre as duas equações. Por exemplo, ó, se eu pegar a equação 1, né? Equação 1. Isso, e multiplicar por 3, somar com a equação 2. Quando eu multiplicar aqui por 3, eu vou poder 3 mais menos 3 vai dar 0. Então o que é que eu faço? Eu vou substituir, né, a equação 2 por uma soma, que seria a soma de 3, né, vezes a equação 1, certo? Mais a própria equação 2. Mais a própria equação 2, olha. 3 vezes a equação 1 mais a própria equação 2. Vamos aqui fazendo, né? A gente repete então a equação, a linha 1, 1, 1, a gente repete a linha 1, 5, né? Tá aqui, olha essa daqui, 1, 1, 5, certo? E a linha 2 vai ser substituída por essa soma aqui, 3 vezes a equação 1 mais a própria equação 2. Olha, 3 vezes 1, 3 vezes 1 dá 1. Mais 2 dá 5. Então aqui ficaria 5. Agora 3 vezes 1 dá 3. Mais a equação 2, que é menos 3. 3 mais menos 3 dá 0. Sinais opostos, 0. E a mesma coisa no termo independente. Olha, 3 vezes 5, 15. 15 mais 0, que é a equação 2, dá 15. Aí aqui, pessoal, a gente ficou com uma coisa que é interessante. Olha, a gente notou que em Y os dois estão preenchidos, né? Em x, não, em x os dois estão preenchidos. Em y apenas 1, que é o primeiro. E os termos independentes estão preenchidos, mas poderia ser zero aqui. Então a gente observa que esta linha aqui, o x tem o 5 e o y tem 0, 5. Então como é que a gente faz? Olha, o 5 não é x, então fica 5x. 5x. 5x mais 0y. 0y. Isso é igual a 15. Perfeito? Ora, então ficou só isso. 5x igual a 15. Então x é igual a quê? X é igual a 15 dividido por 5. Ou seja, vamos fazer aqui no Excel 15 dividido por 5. Certo? Ó. Vai dar 3, então x vale 3.
Se eu já encontrei o x vale 3, a gente pode encontrar facilmente um y, né? Por quê? Porque x mais y é igual a 5, né? X mais y é igual a 5, então vai ser o quê? Vai ser 3 mais y igual a 5. Fazendo, vai ficar y vai ser igual a 5 menos 3. Passando 3 para o lado positivo, passa negativo. Né? E quanto é o y, então? O y igual a 2. Né? Y igual a 2. Então, pessoal, nós fizemos hoje uma sessão de equações com, né? Duas linhas apenas. Vamos fazer depois com 3, que é um pouco mais complicado, mas pelo método de escalonamento, ele é um método muito eficiente. A gente pode considerar até prático, embora muitas pessoas não gostem, né? Grato pela atenção. Espero contar com vocês nas próximas aulas do nosso curso de matemática. Avaliem nosso canal. Mandem seus comentários.